Esquadrão de Aviões de Intercepção e Ataque de uma unidade da Marinha do Brasil, que foi criado pela Portaria 256 de 2 de outubro de 1998. A aeronave da Aviação Naval, com base em São Pedro da Aldeia, prestigiando o evento, a aeronave em exposição. Ao lado da aeronave da Marinha do Brasil, temos essa grande aeronave, a primeira aeronave, o KC-390, fabricação nacional.